participa da vossa alegria, nos recebe de coração, assim como a todos os nossos familiares e amigos, neste dia que diante de Deus nosso Pai, irei se para sempre com a união, vierem as enchentes, os ventos deram contra a casa, mas a casa não caiu, porque estava construída sobre a rocha. Palavra da salvação. Thank you.
that sugar sweet. Don't let nobody touch it unless that somebody's me. I gotta be a man.